Mil por Sorrento García. La sección es a Puerto Alegre. No, primero para Argentina. Saluda a Italia, dile. Certo. Saluto a Zero, a Frente. Uh-huh. Ah, io vedo che io trasi a Mancio, dove era noi. Trasi a Manca, sono Argentina. Con quanto qua? Ma mai mai. E a Mancio, il mio zio vuol dote, non vuol tanto. Vedo che io è Montero. Trasi a Erra, nell'avio. Vedi, io ti vedo aspettare.
Eu tenho o velho da Tepicine. Eu nunca vi. A mulher do vizinho dizia que era uma galinha. E ele era, vivia quando era grande. Mas tinha uma boca. Não falava, não sei com barbaridade. Mas era sem moral. Não tinha moral. Eu não ligava. Ia buscar dinheiro, voltava lá. Eu ia atrás do negócio. Tempo de novo era muito melhor do que agora, viu? Eu tinha medo de tudo, viu? Eu era homem muito, tinha muito medo, mas era. Eu tinha muita. Tinha muita castidade, que se diz. Era barbaridade, aquilo ali era desconfiar. Saí do espetáculo, a primeira venerita. Ele veio um cavalo. Cavalo bom, barbaridade. Sabe Antônio, meu primo, primo da tia Mira, Antônio da Banhola, a mãe era irmã da minha sogra. Tinha um cavalo muito firme, ferrado, firme, plantado, puro, desemperada, era enfaixada. E aí o espetáculo, paguei tudo, segui no hotel. Duas e meia, mano. Ali, e ela do cavalo. Entrei na sala e ele veio bêbado. Ele não era o nome da mulher, mulher alta, vivia também mulher. Ele era piscinho, era santo piscinho. Ah, com um mesão grande, grande, um rapaz grande, morto. Levado da mandinga. Era urgente dar alimentos, ele ontem vinha no aí, o barro que deu ser um grande careta e corpo. Aí, chamou ela, arruma dois quartos, fez aquela puta que ele vai dormir lá, que espaço em pontinha. Ele vai quebrar os pontos da mulher. A patroa. Oi? Não dirigir os animais. Não sei se ela tomou uma xícara de café. Eu vou embora. Amigo Benedita, onde é que nós vamos por lá? Não cheguemos a Santa Luz. De noite não quero que tu viaje, minha filha. No esperal. Minha tudo de grau. Uma estrada estreita, peral, como tu sabe, era Piaí, Caí. É, tinha de ser Piaí, tá? Passar por cima da ponte, lá, subir, já estava meia. Não paro. Não paro aqui, se tu não quer vir, eu vou ajudar. Fala ela, peraí, eu não vim pra cantar, ela pega por a piratina. Vem, moça. Ali onde a vida está brincando, homem Cristo da Madonna. Aí ele veio e começaram, vai chorar dois. Ela pegou o cavalo, botou lá, perto do banco, ela trepou no banco e montou o cavalo. Não deu para segurar ela, só para tirar o cavalo. Ali é uma putaria desgraçada. E a tua puta, uma nova menina, pelo amor de Deus. Não, essas palavras não merecem. Aí não tem moral. Teve que sair, chorando por dentro. O homem não chora. O homem não é mulher, não é capricho. Aí eu fiquei com medo. Aí então, parei a mula atrás do cavalo. E segurar o cavalo com a velha, descer. Fui, e foi, passei. E não esqueceu! Quando morava ali perto da tua prima, aquela mais velha, casada com tarde. E dor, tinha um paré
mil morada de Olinda Feliz. Era uma mulher boa, já estava à noite. Estava em casa com todas as filhinhas. Aí chamei, Maria, o que é que tem? Estou saindo. Pelo amor de Deus, bonito, pelo amor de Deus, vem-me na posada. A dona não estava operada, me acorpetada, me guarda uma. Não quis ficar em casinha sucupada. Me sou qualquer maneira, quatro. Pelo amor de Deus. A gente mantém decisões e o resto de abandono, santo, detuando, próprio Deus. A minha que me contou, que ela me mostrou a igrejinha que veio do meu pai. Que noite. Aí, John, duas cobertas de pena. Fez uma jantinha, minha operada, quem também comendo. Fez uma jantinha, preocupada na galinha, não disse, não disse. Deitou. Meio dia, meio solado, meio remoto. Já levantei de magazinho, já dormi quieto, estava no canto. Fui na cozinha, falei com minha piada, Maria. A porreta é morta, eles caíram forte comigo. Muita vez, quando me acordei no interesse, eu já tenho. Mas fui recebido. Mas quando eu estava visto pela quadra de novo, se não fiquei tão só, eu tinha mais 30 quilômetros para vender. A paz. Paz do senhor. Paz dele. Aqui está italiano, foi brasileiro. Caramulho! Facinho de caramulho. Aí foi lá, ali uma benedita. Aí dei um abraço. Aí eu fiz a paz. Benedita, ali eu estava comigo bem, dormi bem, barbaridade, pau. Mas por que não teve chamado? E o chamado por quê? Levantou, tomou um café. Eu estava com o seu financiado, aí não tinha perigo, aí dava para ir acabar. Estava, eu já tinha feito. Na tarde, de noite assim. Aí minha estrada já começou a estar melhor. Aí quando foi meio-dia, estava em casa. Entrei contra Santa Lúcia. Foi. Não tinha 20 quilômetros. Fazer. Daí a pouco começou mar, que era Porto Alegre. Que era Porto Alegre. Eu pelo ar foi com a Dalmine. O Dalmine era um italiano da Itália, deixou uma mulher com duas bambinas. E veio a Vaporé, pegou namorar a moça mais rica, Padoche. Mais rico de Vaporé. Casou, tem um filho. Morreu, Francisco. E ela é viva ainda. Metade é mesmo, está em casinha. Na África, tá. E o filho? Ela não deu médico, filho. Aí. Mas, e havia Porto Alegre? Santa Casa. E havia Santa Casa, Porto Alegre. Morei com perigo para se calmar minha filha. Então, quando estava em Porto Alegre, passou a primeira comunhão, e da vida e a ida. A Maria pronto, os dois. Ficou só a Anitta para passar a comunhão. Aí ele veio a Porto Alegre, e lá tinha um rapaz muito bom. Cadê a freira, o Schiller? Estava em Porto Alegre, malandro, malandro, mas muito bom para mim. Então, eu vim a Porto Alegre. Quando entremos no óleo por cima do morro, lá que estava para a canela, começou a comentar, mal. Em Porto Alegre já estava o carro de existência, não em barco. Moro, mas não vou. Não em barco. Aí eu não me pensou. Eu não queria embarcar para o lance? É. Aí eu não me pensou. Sentei lá na sessão do viário.
piatto ci fa di vento e tal. Vedi a mezzo, mi mutò il via. Forza! Quando avremo entrato in sala, in entrata, vedo vente onde fuori. Sarebbe chiaro, ma lì, vedi a freddo. E tal, salta a casa. Chiamare lì fuori la beneficente portoghese, 7:55. Ospedale, è in greda, poi mai lì la tua marina e io. Posto la greda! Posto, posto. Dai! E vedi dentro. Sala 27, cama 10. Segno che diceva, la strinta 40 nega, Gonzalo Ciambino, numero 0, con la cala calcuglia, 30, 10. Andi a dire la della sala, sala terza, ma che tombrato, sai che da, non posso chiamare, che mi liquida la mia famiglia. E io mio conto ma non mi unisco, la spassano qua, la siamo, e io è, si va che qua la nao, sem só, morria, confessionava.
foi obrigado a fazer médico na mala. Só lhe contava a verdade, mas não, não pensionava. Mas era uma boa, boa, fazia por força. Mas fazia por amor. Só contava pra ela, ela me protegia. Bye.
dinheiro, ela vai e paga, ele vai pagar, porque agora ele não vai demasiado. Ele comprou o dinheiro. Vai lhe pagar. Olha que obrigação que eu tinha ele. Comprou 12 mãos, ele sempre me diz bem. Ah, vem sentado lá no baralho. Vai lhe comprar bala. Aí eu jurei que não jogo mais baralho. Baralho. Dinheiro. Pobre. E meio baralho, te ensinando a dar luz. Chega, Chico, nunca mais. Jogo aqui a consciência e a amizade do amigo.
fazia Juanita. Aí fui indo, deitou um pouco. Um dia veio uma feminista lá dentro para passar o pente. Era poeira, com o cabelo todo empastado. Lavar a cabeça, lavar, inventar, tirar trabalho. Aí começou a dizer, sabe, meu marido me dá dinheiro. Eu curo a senhora em 3 dias. Se eu não curo a senhora em Porto Alegre, eu mando chamar a bomba lá, só puser dinheiro. Pega aí. E vem o teu filho com dinheiro. E a filha vem com a ida. É a espiritista que fala assim, é. Bem-vindo ele com dinheiro com a ida. E leva a Anitta. Ela contou que tinha ainda, que ia casar, que namorava italiano, né, bebê? E eu estava no hotel. Chego lá. Ela me conta da mulher que ele com os cabelos. Paguei. E se ela não cura ela, aquela de Porto Alegre cura essa pessoa que ela teria. Aí, ela cura bastante. Mais do que valia, pra mim paga bem sujo, paguei. E ela vinha sempre quando não estava, quando a Anitta não estava ali, com dor de rede. Mostrei já numa máquina, no dentista, pararam ela, mas mandaram a Anitta comigo. Já falaram com a Anitta, porque tinha falado. Também a carteira da piscina. Menina, por lima de gente, e ela adora que se investia. E o Paulo entra. Aí chapa era o xixi, vai, foi bem demais o homem. Ficou um braço, outro braço, outro braço. Aí. E o Chico? Ele é aí, né? Obrigado, né? Não, mas tem escuta ainda. A gente está aqui em Brasília. Fica. Escuta no cérebro. Escuta no cérebro. Ah, os pinhados estavam abertos assim. Uma polegada. Vinha até em cima estava grudado. E o braço estava adelantado. Então até que estava na embaixada, o braço ficou. E o alface caiu de novo. Veio um homem lá de pontinho, um homem que sabia que era uma bolsa, uma possibilidade de ele ter colorado. Aí, o tal de Francisco Viatureiro, que fazia só querer. Corina, começou a vir gente. Minha amigo, velho, esconde ela, tira ela. Aí, quando é que tu me cobra por dia, Francisco? Lá na tua casa. Comínia com preço, tu grava lá, casa de comínia. Uma boa dona. Eu tinha que visitar ela. E eu sei, era um comunista. Era mesmo ladrão, Francisco, mas ele fazia cartão elétrico. Tinha tudo aparelho, puxava no meio do dedo, assim, né? Botava a máquina em cima das costas, atrás, elétrico. Sentada, ela ia pra baixo. Pelava que nem animal. E eu não ia. Só o elétrico. E dois meses, treina. Aí eu saí, ele veio a noção de falar dele, ele trabalha, comunista, acredita, ele chorou, tem 200 mil reais, ele foi lá com algo, que não foi fácil. Chegou lá, tinha 2 alianças, tirou a aliança e deu para o senhor. E falei, daqui que vai dar para o senhor agora?
molesta muchas cosas. Adiós, alianza, niña, tú has sido una delegada de una de casamiento. Salga. Ya soy. Era por todo de niño, pero así ya. Pues como la no hay un programa de hacer, María. Hablo al sufrido, tú me dio así. Hasta la calabaza, se lo pide. Yeah, man.
Thank you.